Gente, tô de volta na saga dessas slime, de novo. Essas slime fez muita falta, né, pra nós. Então hoje eu voltei, né, pra dar umas coisadinhas nela, né, dar uma renovada, que elas já tão duras, ó. Essa daqui é nova, já tá dura. Fiz tudo em dezembro, agora já é janeiro, né, que a gente chegou. E essa aqui também tá meio durinha, ó. Não dá pra brincar com ela mais. Gente, não dá pra imaginar, só deixei uma semana ali parado, minhas slime já tá assim, ó. Uma meleca. Gente, eu achei essa daqui solta, meio molinha. Solta ali, tá novinha. Só tá muito sujinha. Eu também vou renovar ela, porque eu tenho muita dó de não renovar alguma massinha dessas, né? Umas slimes dessas duras. Então eu vou renovar 3, eu acho. Ah, e tem mais aqui, eu vou dar uma procuradinha. Gente, eu achei essa daqui, ó. Tá novinha, em folha. Tem mais esse saco ainda. Olha isso, essa aqui tá bem melequenta, né? A gente deixa ou não deixa? Dá uma pensadinha aqui no caso dessa slime aqui, bem melequenta. Gente, achei essa slime rosa bem melequenta, que até sujou uma mão aqui agora. Olha isso. Aí vou tentar tirar ela aqui do saco pra mim renovar ela, eu acho que eu vou. Olha. Eu acho que eu vou mudar, tá? Não vou mais colocar em saquinho, porque só tá dando esse problema aqui, ó. Ficar melequento e não querer desgrudar. Eu pensei que ia ser facinho de desgrudar. Facinho. Tem que ficar aqui a tarde inteira agora. Ai, meu Deus. Mas olha. Ficou bem boa. Gente, consegui tirar a roxa mais difícil. Ixi, tá dura. Tem que mandar pro reformatório de renovar, né? Gente, isso aqui tá muito estranho. Ai, Cristo, né? Vou jogar fora também isso aqui. Ai, aquela massinha de cocô no mato na água. Ai, cadê isso? Gente, olha pra lá, tá? A massinha... Essa cor aqui que eu esqueci o nome foi a mais fácil que eu tirei, tá? Agora tá na hora de renovar todas. Gente, agora vai ser essa daqui, ó. Que eu vou coisar ela, tá, pessoal? Ó. E com água. Tá molhando vocês. Tá tudo molhado, só pra provar. Vou fazer a parte 2 que é melhor. Ah, meu Deus, por enquanto eu vou mexendo, né? Meu Deus, que melequento que ficou. Ó, tô me aqui. Ai, fazer a parte 2. Tá quase acabando. E acabou. Fazer a parte 2.